Olá, pessoas lindas, tudo bem? Depois de desaparecida há muito tempo, eu vim mostrar as últimas melissas que eu comprei no último tempo. Aqui embaixo eu vou colocar de que mês, porque eu não lembro agora de cabeça. Mas eu vou mostrar para vocês as últimas melissas, vem comigo? Então, gente, tô meio sumidinha, né, do canal, porque eu quase não estou comprando mais melissas, né? Faz 3 meses que eu não compro mais. É, eu tô dando uma pausa porque eu tô com outros projetos, né? E depois que eu vi aquela acionista com um relógio, mais de 400 mil, não sei se era dólares, não sei, eu meio que desanimei, porque eu pensei assim, gente, a gente é pobre, se acaba comprando melissa, enchendo a casa de melissa, em vez de passear, se divertir, mas é pra outro assunto, né? Outro vídeo. E eu vim mostrar as últimas que eu comprei aqui pra fechar. Porque, né, eu estou no meu futuro closet e tem que pôr piso aqui ainda, então eu vou tirá-las daqui, que elas estão separadas aqui no closet, porque meu outro quarto não tem mais onde enfiar melissa, e eu vou ter que tirá-las daqui pra gente começar a colocar piso, então vamos lá, né? Chega de papo, chega de falar. Vamos lá, vou mostrar pra vocês as minhas últimas comprinhas. Bom, eu comprei, venho nesse saquinho, né? Essa bolsa aqui, gente, eu não vou mais lembrar o nome, não vou lembrar mais nada, faz tanto tempo, eu fiz resenha dela aqui, né? Ela é maravilhosa aqui no canal, ela tem uns glitters, olha, ela é perfeita, enorme, cabe muita coisa, eu amei ela. Ó, as alcinhas dela é molinha, tá, gente? Ela é maravilhosa essa bolsa. Comprei. Que também veio nesse saquinho. Essa lindeza da Victor Rolf. Muito fofa. Também tem resenha dela aqui no canal. Né? Comprei em desapego. Essa lindeza que veio nesta caixa. Essa lindezinha aqui que fazia tempo que eu estava querendo ela. Né, para combinar com as melissas aqui minha, desta cor. Comprei que teve, acho que foi ano passado. Não, foi Meliceio e eu comprei essa aqui, fofíssima, maravilhosa também, esse verde com essa textura de cobra perfeita. Comprei essa que também veio nesse saquinho, que também é linda, cabe muita coisa, mas o bicho é pesadinha, também tem resenha dela, que é essa lindeza nessa cor, que fala que é rosa, mas pra mim ela é um lilazinho, né? Ela é muito fofa essa melissa. Comprei essa daqui que também foi do Meliceio. É de coração, love bag, transparente, perfeitinha. Comprei essa que foi, acho que é uma das últimas, acho que eu comprei. Que também tem um glitter muito maravilhoso, ó. Linda de mão. Gente, ela é muito fofinha pra sair assim, né, numa padaria, no mercado. Com celular é muito boa. Comprei também que tava tendo promoção na época da quarentena e tava tendo uns 30%. Eu comprei. Ai, tá até amassadinha, tadinha. Essa lindezinha aqui. Né? Também cabe. Ela é pititica assim, mas cabe muita coisa porque ela é bem grande aqui dentro. Ela tem um saquinho. Muito fofa. Em desapego no Mercado Livre. Eu comprei essa daqui que eu estava doida atrás dela. Que é essa mochilinha, né? Barra este. Rosinha, nesse rosinha fofo. Muito linda. Também desapego de uma amiga novíssima que eu acho que ela nem usou, gente, que é a Fernanda, chama ela de Ferzinha.
E eu tava doida, sempre fui doida atrás dessa mochilinha também do Barra Este. Nossa, tá um nó aqui. Nem tinha visto. Peraí que eu vou dar uma pausa. Essa lindeza aqui, ó. Ai, gente, ela é perfeita demais, esse laranja. Nossa, ele é bem verãozão, né? Novíssima, gente, novíssima. Também comprei dela. Também fui do Meliseu do ano passado. Comprei essa lindeza. Tava também com preço muito bom. Estava R$ 70. Comprei essa lindinha que também tava no Meliseu, a Siri Bag. Com chaveirinho, né? Chaveirinho não estava, mas ela estava. Esse lilásinho fofo. Comprei, gente. Essa daqui é muito linda também. Maravilhosa. Essa Love Bag nesse tom cintilante. Na câmera não dá pra ver o tom real dela. Mas ela é muito, muito, muito linda. Perfeita também. Um desapego também. Ah, não, essa daqui foi no bazar da Melissa, gente, na antiga ainda. Eu achei R$ 50 essa mochilinha da. Nossa, tá tudo amassada aqui, gente do céu. Essa mochilinha novíssima do bazar, gente, R$ 50. Muito fofa demais. Eu peguei. Gente, tá tudo amassado aqui porque tá aqui, né? Em desapego também peguei essa aqui. A Sac Bag vermelha. Né? Esse vermelho. E comprei também que tava no Melissa esse chaveiro. Aí eu já coloquei nela. Em desapego também comprei essa aqui. Tava louca atrás dela, de um ursinho muito fofinha. Tô cheio de pó porque tá aqui na obra. Viram? Um caos, né? E essa aqui também, comprei em desapego. Não me enjoei. Essa roxinha fofa. Salsa laranja perfeita. E de bolsa, é isso. Agora vamos pros calçados. É, eu comprei que veio nessa caixa preta, né? Normal. Essa aqui que no Meliseu para usar com a bolsa, né? Igualzinha a bolsa. Perfeitinha. Essa aqui foi desapego nessa caixa preta. Perfeita, Queen Edge, com roxinho e rosa. Eu amo essa Melissa, eu tenho a preta com branco. E quando eu vi que essa daqui tava em desapego, eu comprei. Essa daqui também estava no privado em promoção e eu peguei ela, muito fofa essa cor. Essa também estava em promoção, Meliseu, esse glitter poderoso e eu peguei. Essa lindíssima, eu comprei preço cheio, que eu queria muito essa cor e foi uma briga para achar. Eu achei e comprei. Vim nessa caixa preta, ainda nem usei ela, né? Essa quarentena a gente quase não faz mais nada. Que foi essa bota perfeita, gente. Essa branca
Ela é tudo, né? Tudo, muito linda. Nem usei ainda. E o jeito que eu vou aproveitar aqui, porque onde eu vou, né? Uma bota dessa. Na casa da minha mãe? Não, né? Minha mãe vai falando, você vai, louca, com essa bota. Drag queen. Aí comprei essa pra mim passar o Natal, nessa caixa fofa, linda. Tem fotos com ela aqui, com o lookinho. Muito fofa. Essa aqui também foi do Meliseu. Foi essa da Vivi. Muito linda também. Confortável demais, molinha. Nossa, perfeita essa meliça. Essa aqui que eu comprei quando saiu, maravilhosa, né, gente? Sim, é muito fofinho. Essa eu também achei em promoção. Era a última unidade, estava em promoção, veio assim, né, no Mercado Livre, baixei ela. Essa lilásinha que eu usei no ano novo. Muito fofa. Esse da Open Ceremony também foi no Meliseu. Peguei esse tamanho poderosíssimo, super confortável também, maravilhoso. Ele parece pesadinho na mão, mas ele é muito confortável. Essa também logo que saiu junto com a bolsa, né? Só que eu peguei outra cor, não peguei combinando com a bolsa, que é azul. Eu já tenho muita melissa azul, eu amo azul, né? Aí eu peguei essa daqui combinando com a outra bolsinha bege que eu tinha comprado. Essa foi a última, inclusive, que eu comprei. Eu passei na praia, as férias do meu esposo na praia. E aí eu comprei ela para passar as férias na praia, porque ela é bem versátil, né? Combina com tudo. Olha, cheirinho bom. Muito fofa. Bem confortável. Essa aqui eu peguei também no Eliseu, de oncinha, para combinar com minha bolsa. Muito fofa. Essa também peguei no Meliseu, Akira. Akira é o nome dela. Nesse verdinho também para combinar com a minha bolsa verde, né? Que eu tinha pegado. Essa daqui também peguei numa promoção. Perfeita. Nem usei ainda também. Essa roxa. Nossa, essa melissa é linda demais, gente. Ela fica linda no pé. Nossa, muito linda. Aí eu peguei ela. Do Jason Wu. Essa perfeita também estava no Meliseu e eu peguei. Maravilhosa, Melissa. Já usei umas duas vezes. Porque essa dá pra ir na mãe, né? Aquela bota não. Peguei também numa promoção que eu achei, acho que foi no Mercado Livre, essa botinha branquinha, porque eu amo bota branca, sou paquita, tá, gente? Eu amo bota branca. Acho muito fofa. Peguei essa daqui, também desapego, da mesma pessoa que eu peguei a Queen Wed. Essa barroca sandal, gente, eu nem esqueço o nome dela, porque ela é perfeita demais. Eu tenho uma azulzinha clara. Quando eu vi ela vendendo essa dourada, eu falei, ah, minha, porque ela é muito confortável, ela fica perfeita nos pés, porque esse design dela é lindo demais. Aí eu peguei também no Meliseu essa da Vivi, roxinha. Muito fofa, e tem resenha dela aqui no canal também.
Muito linda, gente, tá cheia de pó. Cuidado com as belezas. Também em desapego, peguei essa da Cinderela, até com plástico para não sair o glitter. Eu tenho uma, mas ela manchou, guardada, ela manchou. Aí eu comprei outra, né? Porque eu sou apaixonada por essa Melissa, gente. Eu amo demais. Aí peguei também essa mesma pessoa do desapego da Queen Mad. Essa aqui também, perfeita, Rock Sandal, né? Só que ela tava sem a asa, mas eu peguei mesmo assim, porque ela é muito perfeita, essa Melissa também. Ela é altinha, ela é confortável, ela não machuca o pé e é linda, né? Então eu peguei ela. Essa daqui comprei também no Mercado Livre, que também saiu uma promoção dela. Só tinha últimos pares, porque o Mercado Livre tem dessas. Os últimos pares se encontra um preço bom. Aí tinha acabado de sair, mas aí eu achei ela muito maravilhosa. Vou combinar com a minha bolsinha roxa. Aí aqui tem umas botinhas, essas aqui também estavam em promoção da Fit. Eu peguei, cheio de pó. Nem usei ainda também. Muito fofa esse biquinho fino, gente, marrom. Não tinha marrom. Tem muita bota telha, mas marrom assim, escuro, eu não tinha. Eu peguei ela. Também em promoção. Esse aqui, lindo, poderoso. Usei muito, porque gente, como a gente usa, né? E branco suja, que é uma tristeza, mas ele é muito versátil pra quê? Usa branco muita coisa, então. Essa perfeita, peguei preço cheio, mas não dá cerimônia. Não resisti, gente. Tem resenha dela aqui também no canal. Perfeita, parece uma pena nos pés. Muito confortável. Mais confortável que a Casacova, que ela parece, né? Mas ela é muito mais confortável. E levinha, levinha, levinha. Porque a outra, ela, o solado dela é mais pesado, né? Muito maravilhoso. Aí também tem o bazar. No bazar ou no Meliceio também? Eu peguei essa daqui, não lembro se foi no bazar ou no Meliceio. Mas eu tenho aquela cor meio uva, sabe? Aí peguei essa rosinha, porque rosinha também não tinha. Nada rosinha. Também ainda não usei, gente. Tá aqui guardadinho. Agora vai ser inverno, né? Aí vou usar tudo, tudo. E a última, que essa eu peguei preço cheio também pra pegar o guarda-chuva. Inclusive o guarda-chuva nem tá aqui, mas ela veio com aquele guarda-chuva, né? Na promoção do guarda-chuva. Você comprava em mim o guarda-chuva. E eu peguei essa botinha que também tem. Lá no meu Instagram tem look com a maioria dessas coisas. Corre lá no meu Instagram, é lu.andres. Plastic Lovers, vou deixar aqui embaixo. Vai lá me ver e segue lá, tá? Tem bastante lookzinho. E espero que vocês tenham gostado, né? O vídeo ficou um pouquinho longo, mas desculpa a barulheira, porque agora é o meu closet, que é aqui onde eu vou gravar. Vocês viram como a luz é boa? Gente, eu amei. Ele é bem pra rua, né? Então, vocês vão ver barulhinho, mas deixe seu joinha, se inscreva aqui no canal, uma boa Páscoa para vocês, que Deus abençoe a vida de vocês grandemente e que esse vírus vá embora logo em nome de Jesus para a gente poder se unir de novo naquela bagunça, né, que só as meliceiras amam, tá bom? Um beijão, fiquem com Deus, até a próxima, tchau! Gente, eu voltei porque eu esqueci de mostrar umas coisinhas aqui que eu tinha comprado, que foi a máscara, né, da Melissa, minha foi essa preta com vermelho, e duas bolsinhas que eu tinha comprado também, que agora que eu fui guardar as coisas, que eu vi que tava aqui no fundo, que foi essa, a Brigitte Pocket, comprei em desapego, e essa aqui que eu comprei preço cheio, logo que saiu também,
Esse é de coraçãozinho, tá bom? Um beijão. Fiquem com Deus. Tchau!